Caralho, bicho, que é isso, mano? Cuidado, Judá. Cuidado, mano, que é isso, mano? Não tem nada. Caralho, mano, que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que é isso, bicho? Caralho, mano, bora, mano. Vai, mano, vai, vai, mano. Vai, mano, vai, mano. Vai, vai, mano. Vamos, vamos, vamos. Caralho, mano, que é isso, bicho?